Já imaginou estudar em um lugar com toda a estrutura que você precisa e merece? O Instituto de Ciências Biológicas da UPF é assim. No ICB, você tem acesso aos melhores laboratórios da região, onde você aprende na prática. São diversas instalações laboratoriais e clínicas para os alunos. Nosso corpo docente é formado por mestres e doutores, para que você tenha acesso a um ensino de excelente qualidade. O ICB oferece 7 cursos de graduação e um mestrado. E dispõe de diversos setores de apoio, como MUSAR, Zoológico, Morfologia, Biotério, Laboratório Escola, Farmácia Magistral. São quase 5 décadas de compromisso com a formação de profissionais dedicados e qualificados para ocupar os mais diversos cargos oferecidos pelo mercado de trabalho. O ICB formou em seus cursos mais de 4.500 profissionais. É muita experiência e compromisso com a formação de pessoas que têm por missão atuar como agentes de transformação por onde passam. Além disso, por meio de suas 4 áreas institucionais, o ICB contribui com diversos cursos e unidades da instituição. Nosso objetivo é a formação de pessoas, pois buscamos a integralidade do saber e o fazer humanizado. Além disso, nosso propósito é a capacitação, que vai além do simples treinamento e envolve o zelo por todas as formas de vida, pelo bem-estar e pelo equilíbrio nas relações. O ICB é feito de pessoas para pessoas. Vem pro ICB, vem pra UPF.